E foi sancionada nesta sexta-feira a lei que também garante ao homem o direito ao salário maternidade de 120 dias em caso de adoção. As mulheres seguradas da Previdência já tinham essa garantia. Outra novidade da lei é a ampliação do direito ao salário maternidade para todas as crianças adotadas, independentemente da idade. Antes da nova lei, adotar uma criança com mais de 8 anos não dava direito ao afastamento remunerado pelo INSS.